eles viveram felizes para sempre. Adorei! Que fofinho! Eu nunca escutei essa história. Sabe se já publicaram alguma versão pra peça? Vamos fazer uma busca. Eu não encontro nenhuma. Bom... Será que você e Mirtilo podem fazer uma versão teatral dessa história? É claro! Ah, isso vai ser o máximo! Mirtilo, eu tenho um conto de frutapadas pra transformar em peça. Bem-vindos à primeira leitura da nossa versão de A Pequenina Tutti Frutti. Usem a imaginação para visualizar a história. Imaginem o nosso palco em um cenário assim. O narrador começa. Laranjinha, essa será a nossa parte. Era uma vez um rei e uma rainha, interpretados por mim e Amora. O rei e a rainha estavam prontos para se mudar para os trópicos, mas antes da partida, era necessário escolher uma das três filhas para governar o reino. E tudo começou no dia em que as princesas estavam jogando croquet. Ah, é claro que vão me escolher! Eu sou a mais velha. Não é porque você é a mais velha que é a melhor para governar. A escolha é óbvia. Sou eu. Ai, eu tô sentindo muito calor aqui. Desculpa. Melhorou? Princesa Framboesina, tá mais fresco agora? Olha, eu sou a mais bonita. Sendo assim, é lógico que a mamãe e o papai vão me escolher. Só a vez, Moranguita. Rápido, maninha! Ai, ela é muito devagar. Nunca vão escolhê-la. Você não é tão rápida, Limonela. Carambolas! Eu nunca ouvi uma bobagem tão grande. Muito bem, princesa Moranguita. Você conseguiu. Obrigada. Acho que ela trapaceou. Exatamente o que eu pensei. Limonela, como pode ser o seu pensamento se o pensamento é meu e foi meu pensamento primeiro? Framboesina, não é porque me contou o seu pensamento primeiro que você o pensou primeiro. Você é muito banana. Mamãe e papai jamais escolheram você para governar o reino. Não há outra escolha além de mim, porque eu sou a melhor escolha. Mas, por favor... Não temos que brigar. Nossos pais vão fazer a melhor escolha. E aquela que for escolhida será apoiada pelas outras. Você ficou lelé da fruta, é? Eu já tô cansada disso. Vamos perguntar logo pra eles. Os marshmallows estão tutti deliciosos. Ah, desculpa, moranguinho, mas eu tô meio ocupada aqui. Tô quase chegando na metade do bloco passo a passo de como armar uma barraca do meu vídeo de instruções. Bom, eu sou obrigada a dizer, meninas, vocês contaram histórias ótimas. Ah, sim, maravilhosas. Ah, eu não diria isso. Ah, por que não, azedinha? Ah, nada demais, não. É só que... Bom, a minha irmã Uvinha e eu temos uma história muito melhor pra contar. Nós temos? Uvinha, você não se lembra? Me lembrar... do quê? A nossa história, aquela aventura bem mais formidável, incrível, perigosa, extremamente emocionante, mais do que a delas. Queremos ouvir. Tô ansiosa. Conta, vai. Peraí, não deveríamos escrever alguma coisa primeiro e, sei lá, talvez ensaiar? Não, relaxe. Vai inventando no caminho. É que nem cozinhar. Eu não fico inventando meus pratos no caminho. Eu sigo a receita exatamente. Sim, eu reparei. Uma chefe de verdade sabe muito bem improvisar. Alguém disse alguma coisa sobre superar nossas histórias? Com certeza! Comece, querida! Bem, era uma vez, há muito, muito, muito tempo, duas garotinhas
garotinhas chamadas Uvinha e Azedinha. E elas... Ah, pode pôr um pouquinho mais de molho? Molho? É, gosto. É... Açúcar, sal, tempero... Ah, segure, olha só. O que a minha irmã quis dizer foi que... Esta é uma história que aconteceu comigo, quer dizer, conosco, há muito tempo. Mas não tanto tempo assim. E está gravada eternamente na nossa memória. Ah, é? Ou melhor, foi sim. Ah, dá pra você me ajudar, por favor? Sim, foi mesmo. Ou melhor, ainda é. É eterno. Tudo que ela disse. Ai, eu tremo só de pensar naquela noite. Aquela noite escura e perigosa na floresta Tute Tenebrosa. Aquela era só mais uma noite de trabalho como tantas outras. Cheia de risco. Cheia de perigo. Mas alguém tinha que fazer. E esse alguém era... Eu! Mirtilo! Não quer seu café da manhã antes do almoço? Ah, será que pode vir depois do jantar? Ah, isso é um pedaço do meu lençol? Ah, moranguinho, eu desisto. Isso é tão vergonhoso. Eu sinto muito mesmo. Eu acabei dormindo e eles ficaram acordados. Eu acho que posso dizer que eles... Redecoraram? Uhum. É o que eles fazem. Moranguinho, você foi tão gentil. E olha isso. Faço questão de consertar seu quarto. Isso pode levar algum tempo. Não importa o tempo, mas vou deixá-lo como estava. É muito legal da sua parte. Você pode ficar o tempo que for preciso, então. Hã? Precisa de mais sacos de lixo? Belas coleiras, framboesa. Ai, obrigada. Eu também achei que ficaram bem estilosas. Vapt-vupt. Obrigado por passear com eles. Foi muito legal. Sabe, estávamos pensando. Cada uma pode cuidar de um cão. Assim você não precisaria cuidar dos sete de uma vez. Grande ideia, Laranjinha. Podemos ensinar a eles como se comportarem. Vocês são generosas. Ah, eles são umas fofuras. Ah! Ele se soltou da coleira. Eu vou cuidar de você. Como se chama? É, ele ainda não tem nome. Então, pode escolher. Acho que vou chamá-lo de... Biscoito. Ai! Você vai ficar muito, muito glamurosa. O seu pelo é um pouco curto pro laço. Bom, acho que está igualzinho ao dia em que eu te conheci. Ou seja, super glamurosa. E um, dois, três, um, dois, três. E pise na pegada bem aqui, viu? Pronto, agora tenta, garoto. Quase! Tente de novo e vai ganhar um biscoitinho! Ah, ah, a parte da valsa vem depois! Ah, bom, pelo menos acertou a pegada! Oh, olá, Mirtilo! Nós viemos ajudar. É só pedir. E a gente faz. Tem uma cadeira toda ruída aqui. A gente vai levar pra oficina e dar uma boa lixada nela. Ah, posso fazer isso. Eu adoro lixar e... Sim, coisas automáticas.
Como eu sinto falta da carpintaria e, sabe, usar máquinas. Hehehe.